Aposente-se com a Vivo. Aposente-se vivo. Olha só o trocadilho. A gente vai falar da Telefônica, uma empresa de telefonia num setor essencial e uma ação que você pode ter em carteira que você vai ficar muito feliz comparado aí ao histórico já desta empresa e dos pagamentos de dividendos. A gente vai fazer uma análise com a minha visão de investidor e você vai saber aí quantas ações você precisa ter para ter a sua renda mensal, sua aposentadoria. Bem-vindo ao canal, mais um vídeo de Aposente-se com Ação. Essa série de vídeos aqui você gosta muito porque eu te mostro aí os valores necessários. Lá no finalzinho a gente vai ver a planilha mágica, planilha da PetInvest. Beleza, então aposente-se com a Telefônica, o título do vídeo. Tem o curso Como Investir, gente. Quem quiser aprender a investir comigo, veja aí lá na descrição do vídeo. Aproveitando também, na descrição do vídeo eu vou deixar o link da Hurst. A Hurst, ela trabalha com ativos reais. Quer saber o que são ativos reais? Então vai lá, clica no link aqui abaixo. Sem ficar enrolando, né, Peterson? Vamos para o que interessa. Vamos falar dessa empresa que está aparecendo aí para você. Telefônica. Quando se fala de Telefônica, lembre-se de Vivo também. Olha só, a Vivo pagará 270 milhões em juros sobre capital próprio. Beleza, juros sobre capital próprio, muito bom receber. Olha só, 270 milhões é um valor bem alto. Então aqui lembrando, né, que vai ser descontado, infelizmente, 15% de imposto de renda. Isso aí é retido lá na fonte pagadora, ou seja, o dinheiro já cai para você com esse abatimento. Então, a Vivo aprovou o pagamento de 270 milhões. Essa notícia eu peguei da internet. Informação gratuita e disponível para todos. Eu estou aqui facilitando para você essa informação. Então, conteúdo bem facilitado. Gente, então já deixa aí o seu joinha que vale muito a pena. Olha só, juros sobre capital próprio. Mostra o documento enviado no dia 18/3. E o valor bruto será de 16 centavos por ação. É um número bem grandão aí, mas resumindo é 16 centavos, sendo que o montante vai ser pago até o dia 31/7. 31/7, beleza? Então fica a dica aí. Eu coloquei aqui 31/7/2022, agora eu fiquei na dúvida se eu errei. Comenta aí para mim, você que é ligado aí em juros sobre capital próprio, se tá errado aqui, se é 31/7/2021, eu acho que é 2021. Depois eu vou ver, eu deixo aí nos comentários, mas se você quiser me ajuda aí, eu acho que é 31/7/2021, porque se for 2022 é muito tempo, né? Nossa, quase um ano pra gente receber. Bom, posso ter errado, né? Errar é humano, mas eu tô aqui para aprender com meus erros e que você aprenda também com meus erros e acertos. O importante é ganhar dinheiro. Então vamos lá, as ações passarão a ser negociadas ex-juro a partir do dia 31/3/2021, aqui eu já coloquei 2021, então provavelmente é 2021 mesmo, ex-juro. Então aqui no quarto trimestre de 2020 a Vivo reportou um lucro de 1,3 bilhão, lucro bem grande, uma alta de 1,5% em relação a 2019. O valor foi puxado pela menor despesa com impostos. Quanto menos impostos a gente paga, melhor é. E no caso da Vivo, também pagando menos impostos é muito interessante. Por outro lado, né, infelizmente caiu aí 1,5%, somado 11 bilhões. Beleza, então a gente fica muito contente. Olha a cara de felicidade de quem vai receber juros sobre capital próprio, e 16 centavos é muito bom, porque tem empresa que paga 1 centavo, 2 centavos, 4 centavos, e olha só, 16 centavos deixa a gente muito feliz, pelo menos eu fico muito feliz quando recebo aí renda passiva sem trabalho. Vamos lá, informações da Vivo. A cotação é R$ 46,45 no dia 19/3, que era esse valor aqui, R$ 16,45. Bastante ação em circulação, olha só, bastante mesmo. A ação já chegou a ser negociada a R$ 51,00, hein? R$ 51,76, então vejo que está no momento de baixa. Outros indicadores, um PL está em 16,46, está razoável. Tem um dividend yield de 7,2, tá excelente esse dividend yield, e um ROI de 6,9%. Aqui um VPVA 41,13, LPA 2,82. Tem aqui o EBIT ativo 5,6%. Nos últimos 12 meses teve aqui uma receita líquida com um lucro líquido de 4,7 bilhões. Então a Vivo aí está lucrando. As informações é aqui, ó, Vivo com final 3, que é uma ação ordinária. Ação ordinária te dá direito a voto. Já pensou em lá votar lá na Assembleia da Vivo com as suas 10 ações? É possível. Vamos ver aqui se eu não passei. Voltando. Vivo tem então aqui uma dívida bruta, dívida líquida. Vamos falar dessa dívida líquida de 7,4 bilhões. Também uma dívida alta, mas pelo faturamento dela consegue aí sanar as dívidas. Um quadro bem bonito. Você vê aqui que eu separei desde o ano de 2000 esse quadro. A Vivo já chegou sendo negociada a R$ 12,00 em 2006 e agora aí já ultrapassou R$ 50,00 aqui, caiu próximo de 40 e está no momento de alta novamente. A gente vai falar de dividendos, voltando aqui para os dividendos de Vivo. A gente vai ver a planilha mágica da PetInvest. Mas antes, deixa aí o seu comentário, é importante, deixa um oi pet, um bora ganhar dividendos, faça uma pergunta, faça uma sugestão ou até mesmo crítica. Eu leio tudo aqui e tento melhorar sempre. Então, comentário é muito importante no engajamento do vídeo. YouTube gosta de vídeo com bastante comentário, então vamos lá, todo mundo aí já vai lá e comenta nesse vídeo, essa foto bonita aí para inspirar você. Vamos lá então, dividendos de Vivo. Separei desde 2020, olha quantos pagamentos aqui, ó. Tudo isso aqui, vamos separar só um que eu achei alto, que foi de 71 centavos, olha um outro aqui de 49 centavos e olha outro aqui, R$ 1,21. Bastante dividendos aí bem significativos, hein? Gostei aqui desses pagamentos de dividendos. Vamos para a planilha mágica da PetInvest. Vamos lá, planilha mágica da PetInvest. Então eu separei aqui as ações VIVT3. Então eu já tinha pré-selecionado um cálculo aqui de 10 mil ações. Olha só, de dividendos. Separei alguns dividendos aqui do ano passado, que somou R$ 3,37, que reflete aqui em dividendos recebidos. Então quem tivesse, por exemplo, 10 mil ações da Telefônica, teria investido 464,500 mil e uma receita mensal de 2.800. Eu digo mensal, mas não é mensal, gente. Esse cálculo aqui eu divido todo o valor anual por 12, então por isso que dá esse valor. Então, tá razoável, né? 464 mil para ter uma renda de 2.800, beleza. Agora a gente vai brincar com a planilha, que eu gosto de fazer as brincadeiras. Então, uma ação te daria um retorno de 28 centavos por mês. Nossa, uma ação, 28 centavos. É pouco, Peterson. Por isso que eu falo que não despreze os centavos. Uma ação, 28. Mas e se fosse 1000 ações? Vamos brincar com 1000 ações agora? 1000 ações já te dá R$ 280 por mês. Com 280 você já consegue encher o tanque do seu carro. O preço da gasolina tá caro, né? Mas já dá para encher o tanque todos os meses, hein? Sem trabalhar esse dinheiro. E apenas 1000 ações, que é R$ 46.000. E se fosse agora 10 mil ações? Aí já melhora, aí já dá R$ 2.800. Aí você consegue até pagar um aluguel, já consegue encher o tanque do carro. Teria investido R$ 464.000. E vamos brincar com 30 mil ações agora. Aí depois, se você quiser, baixa a planilha mágica da PetInvest e vai jogando os valores para você ter a sua aposentadoria. Vamos ver que 30 mil ações te daria 8.425. Teria investido R$ 1.393.000, com uma receita de 8.425. tá fenomenal. Com esse dinheiro, muita gente já deixa de trabalhar. Então veja, se você investir R$ 1.393.000, você já pode aposentar. Aposente-se com a Telefônica, o título do vídeo. E você pode então ir brincando depois. Eu vou deixar o link aí embaixo da planilha mágica da PetInvest. Faça os seus cálculos, o importante é ter renda passiva, é ganhar dinheiro sem trabalhar. Sou Peterson Siqueira e bora ganhar dividendos!